Ah, boy. Se me viene temprano sin aquí. Acariciaba tu mi amor, y sentimos dulzura en su calor. Ay, maratón de noche y mes, ay, maratón de amor, un mes, lo mismo entregado por mi corazón. Y día no me tengo, y acariciaba tu mi amor, y sentimos dulzura en su calor. Ay, maratón de noche y mes, ay, maratón de amor, un mes, lo mismo entregado. Bom, aí nós temos um de nossos landadores, né, de primeira hora, Alfredo Nicolás, seu cumprimento, lá se esse mamba sabe, ele está aqui. Eu sei lá, bem, põe Sofia essa grande, segundo conosco, segundo com seu colega, né, de los landadores. E nós diz dia assim, é um sorte de broche de dia, não broche de ouro, broche de plata, de tudo. Tem dia onde nós viemos um pouco louco, come, bolo, topo outro com um par de dias sem bim, você viene com um base de dias sem mira, com não tem, mas agora que para não estimular, para não bolo vini. Então, teria um dia especial, um dia que o Beryl passou por seca, pelo toque leu de nós, que nós vamos nada, nosso benedicionário, e o dia com o Alfredo aqui. Deus, quando me recomendo, eu sabe, life is just douche, e Aruba. Deus, esse é nosso viés aqui, e Gabi, vini com quarta. Então, para nós estou contigo, então nós dizemos que estou com um barico, um bari, um que te canta, tem um par de artistas aqui não. Mas mira, você está invitado de Corsão, não é que vou? Você está invitado de Corsão, não? Sim. Sim, sim, não se mire, pero ninguém canta ainda, não? Eu sou mamãe, estou celebrando minha anha, adoro como estava tão na Aruba, me vai celebrar no meu país natal, meu cumprimento. Me dizia que um semana depois me está celebrando com o meu grupo também de Los Landadores. Me está muito contente com o meu grupo aqui. Esse grupo aqui é um grupo que está dando a minha energia segura para mim poder seguir adiante. Se esse grupo aqui, não tem nada. E a mim está apaixonado, me está contente com nós por estar de um grupo unido assim aqui. Mas já danke para você também que te ajuda a nós. Para mais unir para você estar publicando o qual que nós estamos fazendo aqui. Bom, danke. Tá pouco rende mais a duche mês duche comi para sua amita enjoy com tudo caminha comi vai mita purba enjoy e tá servicial também nossa duche rende agora lá na cabo não ainda não quizás aqui rato ah levou você que visitar botar na banheira o orque levou você que visitar o grupo aqui seguro pessoal é grupo que parte de je cabeçante senhor Alfred com Marvis mas também é nang personal de mim que me andi seguro pessoal sempre lo me visitana a veta de corso bom esse nem falta tanto corso aí bossa que sim e que não pessoal mas me tá aí toque aqui na Boneiro anto nós te celebrar a veta como de para de primeiro viaja na Boneiro dia de corso a veta tarde na avante que si lo boté, Ori. Seguro, seguro lo metí. Seguro, seguro. Danke.